Olá, meu povo! Bem-vindo a mais um episódio de Super Mario Galaxy. Então, me dá as vidas aí. É estranho, mas eles sempre abaixam a minha vida pra 4 e ela desce 5 vidas. Então a gente tava no terceiro mundo. Ah, é, a gente abriu aí o mundo fantasma. Uma corrida assustadora. Não gostei. Ah, tô a fim de correr não, pô. Yes! Gira, seu animal! Porra do negócio começa a continuar. Tomando rabo. Filha da puta. Yeah!
Mario, filha da puta, por que que não... Eu acho que eu corri pro lado do contrário. Mansão Splatter Matter. Vamos tentar outra coisa porque eu não tô afim de correr não. Bem, eu posso tentar o chefão. Bowser Jr. É o bebê de novo. Tá um brilho na imagem do da câmera, que eu não sei se é da TV ou se é do celular.
finalmente você conseguiu. Eu estava começando a me preocupar. Cogumelo vermelho. Olha, vida extra, pô. Ridículo, pô, aperto pro imbecil pular e é isso que ele faz. Ah, Mario, vai tomar teu cu! Pô, esse idiota! Parabéns, Mario imbecil! Era só pra tu pisar desse negócio. Mario!
pariu, vai tomar no teu rabo, cara. Puta que pariu, eu pulo e o negócio me acerta. Tanto. Ser jogado pra trás. Eu correndo com ele. Que bio, caralho. Senta essas merdas. Por que que nos mandou essa merda? As bosta dão menos a nossa agora. Atrás. Bosta atingido, ele cai, né? Doze? Por que que veio 12 agora? Ah,
cala a boca. Chegou no negócio, é idiota, vai. Tá que pariu, cara. A gente chegou no negócio idiota, tinha que pular pra fora do negócio. Larga essa merda! Você não desiste? Bem, então eu acho que eu teria que acabar com você eu mesmo. Se você é grande estrela, vai ter que pegar de mim. Não, idiota do Mario, eu vou de... Puta que pariu, cara! Ah!
É, logo. Afundando aeronaves. Galáxia completa. Graças a você e seus amigos, todos os domos do nível baixo estão funcionando novamente. Uma vez que o motor no nível superior tiver força, o observatório todo estará funcionando. Então, o observatório cometa voará como uma aeronave mais uma vez, espaçonave. E você poderá voar para o seu especial no centro do universo. Então tá, meu povo, esse foi o nosso episódio de Super Mario Galaxy de hoje. Fizemos mais uma fase aí das plataformas da Galáxia Fantasma. E derrotamos a armada aí do Bowser Jr. Então, no próximo episódio, vamos ver a nova galáxia que se abriu. Então, até lá, tudo de bom e fui!